Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. Galera, é o seguinte, mano. Bora galera continuar com a nossa série do Prince of Persia, The Sands of Time, galera. Olha só, eu gosto muito de mostrar essa capinha, muito bonitinha, galera. Na câmera aí fica muito bonita, velho. Olha só, tá aí. Lembrando que em breve vai ter do Erro e Fim, beleza, galera? Continuação direta do game. Passem no canal do meu irmão e do canal do André. Nosso amigo está na descrição do vídeo, no primeiro comentário fixado, beleza, galera? Bora lá, então. Continuar dando naiparama, galera. Não deu pra mim continuar aí no vídeo passado, galera. Teve um problema, tá? Então, bora lá. Eu consegui dar uma resolvida nesse puzzlezinho aqui, galera, porque eu não gosto de passar raiva nos vídeos. E eu, porque eu não tenho muito tempo de... pra gravar também, galera, porque eu disse pra vocês, meu celular é o J1 Mini, tá? Aí eu não tenho muito tempo pra me gravar. Se eu tivesse um celular melhor, eu demoraria, galera. Então bora lá. Se eu lembro de ontem, tá, galera? Eu fiz isso aqui ontem, não lembro como que era. Meu, parece que a gente tem que puxar, acho que tem que acender aquela luz ali. Bora lá, galera. Deixa eu ver se tá ok aqui. Aqui, perfeito. Bora lá, galera. Ainda bem que eu fiz tudo, né? Vamos lá. Tá certinho? Tá. Beleza. Então, o que, que nós vamos ter que fazer? Castar isso aqui pra cá. Isso mesmo, galera. Tá aí. Foi? Ah, não. Tem que arrastar um pouquinho mais pra trás. Foi? Ué? Ah, tá um pouquinho mais pra trás, calma. Beleza, galera! Bora lá, espada nova, hein? Olha só, hein? Que é isso, cara? Vamos lá testar, galera, pra ver se é boa agora, né? Bora lá testar. Deixa o likezão aí, galera. Se inscreva no canal, me ajuda a pegar 900 inscritos, beleza? Bora lá. Continuando dando naiparama, hein, galera. Lembrando que vai ter a continuação. Vai ter a continuação em breve aí no canal, beleza, galera? Do próximo Prince of Persia, que é o Rei Hurwifin. Bora lá. Já comecei caindo já. Tá pulada. Bora lá, testar agora, hein. Nossa. Olha isso, galera. Meu Deus. Caraca, que espada boa, galera. Olha isso. Nossa. Olha isso, mano. Só que eu não tô jogando muito bem, galera. Nossa, cara, estamos sabugando. Já era. Caramba, galera do céu, que é isso? Melhor espada do jogo, hein? Bora lá, mais uma visão, galera. Primeira visão aí do vídeo, né? Bora lá. Boa, galera. Bora lá, então. Vou tentar falar menos no vídeo também, tá, galera? Tá 83% já de jogo. Vou tentar falar menos pra ficar melhor pra me editar o vídeo aí. Bora lá. Ativa o sininho das notificações aí, galera, pra não perder nenhum vídeo, beleza? Bora lá. Opa. Uma sorte, hein, galera. Eu tentei pular e ia pular ali. Acabei achando um lugar aqui. Espero que seja aqui, provavelmente é, né? E agora?
Desculpa o barulho do fundo aí, galera. Filha da mãe, o cachorro aqui, velho. Beleza, galera. Bora lá. E agora? Caramba, e agora? Nossa, galera, e agora? Ah, mas aqui é vida, galera. Bora lá aumentar. Nossa, estamos com uma vida enorme já. Achei que tinha acabado os upgrades já de vida, mano. Vai dar a encher a tela, galera. A vida, olha lá. Bora lá. Beleza, mais vida, galera. Nossa. Bom, agora eu preciso entender como que faz aqui, galera. Eu não tô entendendo. Ah, ele pula direto. Ah, tá explicado, galera. Bora lá, mais uma visão. Só salvou, galera. Bora lá. Ué, que estranho, só salvou. E agora, onde que é então? Ah, tá certo. Ali era só pra aumentar a vida, galera. Susto, achei que tinha feito alguma coisa errada. Bora lá. Com a vida cheia. Beleza. Vamos lá ali. Eu acho que estamos no final da série já, tá, galera? Felizmente estamos no final. Nossa, pra onde que eu fui? Caramba! Nossa, galera, eu não tenho mais a espada do tempo, né? Vou voltar no tempo mais. Ainda bem que salvou. Esqueci que eu não tinha mais a faquinha do tempo, galera. A mulherzinha roubou nós lá. Bora lá. Onde que era mesmo aqui, né? Pula. Beleza. Câmera bem confusa, velho. E agora? Caramba, e agora? Onde que vai pular isso aqui? Ué, galera? O que aconteceu? Não. Tô entendendo. Ué? Estranho. O que será que aconteceu? Tenho medo do jogo bugar, galera. Vou quebrar isso aqui, tá vendo? Acho que não deve ser nada demais. Olha lá. Ah, tem um negócio ali, ó. Aí, ó. Mas e agora? Ah, caramba, galera, que confusa. Acredito nisso. Perdendo meu tempo, desculpa aí, galera. Bora lá. Eles deixaram aquele negócio ali pra ferrar a gente, mano. Bora lá, tentar ser rapidinho, galera. É que a gente não tem mais a faca, né? Faca que ajudava bastante.
Mas e agora? Ah, tem que pular na madeira ali, ó. Ah, mas ele não pula, velho. Caramba mesmo, viu? Brincadeira, hein? Você não tem tempo, mano. Não sei se ele pula dali. É pra ele pular, galera. Olha lá. Faltava, tem que aumentar o tamanho do episódio porque eu vou travar nessa parte. Beleza, galera, voltei aqui, tava bugado a madeira ali, galera. Agora eu consegui passar. Filha da mãe do jogo. Perdi mó tempão aí, galera. Tem que editar na edição aí. Olha assada, hein, mano. Agora. Poxa. Nossa. Meu Deus, galera do céu, bora lá. Desculpa mesmo aí, galera. Será que a câmera esteja pegando normal? Bella, be careful! Don't use up all the time! Olha lá. Já era, agora, nossa, não levamos nenhum dano, hein? Bora lá, já entrou direto na visão, boa. Beleza, galera, aproveita pra deixar o likezão, se inscrever no canal, desculpa mesmo eu ter travado naquela parte, galera. Infelizmente travou. Tinha bugado, galera. Bora lá. Nossa, não levamos nenhum dano nessa, hein? Beleza, tem um bagulho pra subir ali? Tem água? Não, não levei dano. Bora lá. Beleza. Beleza. E agora? Será que ele pula ali, galera? Ou será que tem que pular aqui? Ah. Mas e agora? Como assim, entendi, velho? Nossa, tem que subir tudo de novo, galera do céu, hein? Ficar sem essa espadinha é difícil, hein? Ó, tentar ser rápido agora.
O que, que ele fez, cara? Meu Deus do céu. Beleza, galera. Bora lá. Beleza. Não, o que você tá fazendo? Ah, beleza, galera. Não tem nada ali não, né? Não. Beleza. Ah, mais essa, morcego, né? Bora lá, galera. Nossa, pena que eu perdi muito tempo nesse episódio, mano. Desculpa mesmo aí, galera. Bora lá. Já peguei o esquema já como faz. Beleza. Bora lá. Gostei da espada nova, hein, galera. Muito boa. Morcego de novo. Beleza, galera. Bora. E agora? Vai. Ah, acho que vou ter que pular ali e pular na parede, né? É isso. Nossa, galera, isso é bem complexo o jogo. Beleza. Beleza. Bora lá. Nossa, tem que subir mais pra cima agora. Boa. Caramba, galera, estamos subindo na onde, mano? E agora, acho que eu vou ter que pular ali, será? Onde que eu vou ter que pular agora? Deve ser ali mesmo? Ah, tá certo. Quase que ia fazendo cagada, galera. Ah, não. O que que eu fiz, velho? Ai, tomara que não tenha que voltar tudo. Ai. Nossa, voltou tudo. Ah, galera, pelo amor de Deus. Beleza, galera. Voltamos aqui, ó. Depois de tempo, né, mano? Na moral. Bora lá. Ainda voltei meio
longinho ainda, né, galera? Mas tá bom. Bora lá. Ah, do outro lado, pô. É do outro lado. É que caramba mesmo, hein, velho. Aí. Bora lá. Ah, brincou, mano. Muito. Bom, galera, depois de uma hora dessa descida aqui, mano, pelo amor de Deus. Consegui, galera. Nossa, volta tudo, mano. Fiquei uns 30 minutos aqui, mano. Que isso, velho. Bora lá. Por favor, tem um ponto de salvamento aqui, galera. Minha memória tá acabando, galera. Preciso encerrar o vídeo, infelizmente. Bora lá. Ah, brincou. Espera que não volte, né? Ainda bem, graças a Deus. Bora lá, galera. Vou achar um ponto de salvamento aqui, velho. Bora lá. Bora lá. O morcego só aparece quando a gente tá na escada. Bora lá, galera. Ele não pega a espada, velho. Não é meu botão que tá bugado. Beleza. Bora lá, galera. Bora lá, galera. Olha isso, cara, que espada boa. Bora lá. Boa, galera. Beleza, tem mais dois. Já era. Boa. Bora lá. Boa, tem um ponto ali, galera. Acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui, velho. Nossa. Meu Deus, galera. Caraca, galera do céu. Cada vez tá mais difícil esse jogo, hein. Imagina o final desse jogo, como que não é. Bora lá, vou salvar agora, tá, galera? Vou ver a visão lá, vou finalizar. Bora lá. Tá aqui, ó. Bora lá, galera, uma visão aí. Beleza, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal. Tá 93% de gamer. O canal do meu irmão e do canal do André tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo. Beleza, galera? Espero que vocês tenham curtido a série aí. Isso aí foi o episódio de hoje, galera. Beleza? Vou encerrar aqui o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe todo mundo que assistiu, galera. E até o próximo vídeo, galera. Valeu. Falou. Fui. Tamo junto, galera.